Então, meus amores, hoje vamos gravar um vídeo super fácil, gostoso, que eu tenho certeza que todos aí vão adorar. E é super simples de fazer. Você vai precisar de batatas, já estou aí descascando com o meu descascador que mais parece um apontador gigante, né? Eu estou fazendo aí duas batatas médias e uma pequena. Mas depende muito da quantidade de pessoas aí da sua casa, tá? Agora eu tô cortando em pedaços para colocar para cozinhar, para fazer o purê, que é o primeiro passo aí do nosso escondidinho. Já peço para você deixar o seu like e se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo, tá? Coloco aí para cozinhar em água quente. Uma panela com água quente, né? E vou colocar também um pouco de sal. Enquanto isso, vou ir picar meus temperinhos de sempre, né? Cebola, pimentão. Os temperos são sempre a gosto e vocês podem colocar o que vocês mais gostarem. Quantidade também é bem a gosto, tá, gente? Agora em uma panela eu vou refogar minha carne moída. Coloco um pouco de azeite, um pouco do meu tempero de alho e sal e refogo bem a carne moída. Só depois eu acrescento a cebola e o pimentão. Mas vocês podem fazer aí da maneira que você tem costume. Eu douro aí um pouquinho o alho. Agora vem com a carne moída. Tenho aí mais ou menos uns 200 gramas de carne moída. E você já me segue lá no Instagram? Me segue lá pra não perder nada, que eu posto várias coisas que eu não posto por aqui, tá bom? É @receitinhasdagrauoficial. Prontinho, depois da carne refogada, venho aí com a cebola e o pimentão bem picadinhos. Vou colocar um pouquinho desse temperinho aí chimichurri, que é uma delícia. E venho agora com o molho de tomate, gente. É bem a gosto, tá? Eu coloco aí, vou colocando aos poucos até ver que ficou do meu agrado. Tampo e deixo ferver um pouquinho. Enquanto isso, as batatas já cozinharam, eu escorri a água e estou amassando com um garfo. Se você tiver um amassador de batatas, é melhor ainda. Prontinho, batatas amassadas. Eu volto com a panela no fogo, tá? Coloco uma colher de manteiga, mais ou menos, um pouquinho de sal e de leite. Para deixar esse purê um pouco mais cremoso. Coloco bem a olho mesmo e vou mexendo até ficar do meu gosto. Prontinho, purê, super simples. Agora é só partir para a montagem. Em um refratário de vidro, né, tem que ser um que possa ir ao forno. Eu passo um pouquinho de azeite só para dar uma untada mesmo e venho com a metade do purê de batata. Agora é só espalhar bem, vim com o nosso recheio de carne moída, que no caso, se você quiser fazer de frango também pode, tá? E depois é só colocar o restante do purê. Já espalhei bem, pessoal.
Eu vou vir agora com um guardanapozinho de papel, só pra limpar aí as bordinhas, pra ficar bem bonitinho, né? E não queimar no forno. E vou finalizar com um pouquinho de queijo mussarela e orégano. Daí, então, é só levar pro forno, tá? O forno eu coloquei a 200 graus, é bem rapidinho, só pro queijo derreter mesmo, uns 10 a 15 minutinhos, já tá pronto. E fica muito, muito bom. Olha só que delícia, gente, que delícia. Nossa. Super simples de fazer, né? E olha a cara dele como ficou bonita. Agora é só saborear, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu comentário, seu like, se inscreva se ainda não for inscrito, tá bom? Ative o sininho de notificações. Aqui nós temos vídeos de segunda a sexta-feira, sempre às 18 horas. Muito obrigada por estarem aqui. Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo. Tchau, tchau!